nova Suzuki Burgman E. Projeto totalmente inovador. Design esperto, descolada e com visual despojado. Assento com compartimento interno maior. Porta-luvas. Farol com lâmpada halogênia. O sistema de injeção eletrônica se difere das demais por ter a bomba integrada ao bico injetor. Tudo numa única peça. Com motor OHC totalmente novo e exclusivo da Suzuki, com transmissão automática CVT, 4% mais forte nas arrancadas e 10% mais longa em velocidade final, a nova Burgman E está mais forte e mais econômica. Novo sistema de controle de marcha lenta. E basta usar a nova chave com código magnético para fazer tudo isso funcionar. Pedaleiras retráteis do Garupa. Entradas de ar agora sob o assento. E ainda rodas de liga leve, polidas, diamantadas. Freio a disco. E bagageiro de alumínio de série. Nova Suzuki Burgman E, completa de fábrica. Venha fazer um test drive. Suzuki, seu estilo de vida.